Em alguns casos, empresas alternativas à Bandai conseguiram entregar um produto final às vezes melhor do que o material original lançado por ela. E na coleção de Dragon Ball da SHF Guards existem alguns casos que dá pra gente citar. Então, no vídeo de hoje, quero falar para vocês das melhores figuras piratas já feitas para a coleção de Dragon Ball da SHF Guards. Fala galera, aqui é o Giancarlo e seja bem-vindo ao ANZ Figures. E cara, fazia um tempinho que eu não fazia lista aqui no canal e tô trazendo aqui essa lista envolvendo os Piratex, os Bootlegs, os alternativos de Dragon Ball da SHF Guards. São figuras que muitas vezes agregam, muitas vezes solucionam problemas que a Bandai colocou, ela mesma criou ali, e essas empresas vêm e solucionam e às vezes melhoram o que foi entregue até pela própria Bandai. Então quero conversar com vocês disso no vídeo de hoje. Bom, se você é novo por aqui, gosta desse mundo de action figures envolvendo figuras de anime, figuras de heróis, se inscreve no canal para não perder. Aqui é foco exclusivo no conteúdo de action figures. Se inscreve então para não perder mais nada. E estou falando aqui para vocês, vou deixar o meu grupo de promoções envolvendo action figures também aí, caso você queira comprar qualquer um desses aí que eu vou citar no vídeo, eu vou deixar o meu grupo de promoções do Telegram ou do WhatsApp na descrição. Provável que eu poste esse vídeo aqui no dia 10, então no dia 11 de novembro vai estar rolando a maior promoção ali no AliExpress, então é a melhor oportunidade para você adquirir uma dessas figuras aqui que eu vou citar, porque essas figuras só vendem no AliExpress por conta de serem chinesas, né? Então vou deixar o link do meu grupo no Telegram aí na descrição, então acessa e participa lá para não perder nenhuma promoção que vai rolar aí nesse dia 11, beleza? Então é isso, bora pro vídeo, bora falar das melhores figuras lançadas por essas empresas alternativas. Bom, quero começar com ele que eu acho que vai exemplificar muito bem dos critérios que eu utilizei, das coisas que eu pensei e analisei aqui para colocar nesse vídeo, que é o Goku Instinto Superior da Demoníaca Fit. Vamos entender o contexto primeiro que envolve esse Goku aqui. Ele foi lançado em 2020, onde a Bandai criou ali o Goku Instinto Superior incompleto de maneira exclusiva de evento. Ela lançou uma versão exclusiva que seria extremamente caro e de difícil acesso para a galera comprar. Então, a Demoníaca Fit, a empresa que criou essa nova versão do Goku Instinto Superior Presságio, foi lá e fez a sua versão. E com isso, trouxe mais itens, colocou num preço mais acessível com uma qualidade muito boa. Claro que não supera a qualidade do original, mas é uma qualidade muito aceitável pelo valor até que é cobrado e pela qualidade ali dos itens que vem. Então, é basicamente o Goku Instinto Superior da Bandai, com uma qualidade um pouco reduzida, mas que consegue meio que equilibrar disso ali nos itens, entendeu? Então, meio que essa brecha que a própria Bandai criou, a Demoníaca Fit foi lá, entendeu e fez a sua própria versão. Uma versão muito boa, que fez muitos colecionadores comprarem, pegarem aí da Demoníaca Fit. Então, primeiro aí da lista, quero começar com ele, o Goku Instinto Superior da Demoníaca Fit. Outro agora da lista que eu quero falar para vocês, que eu acho que pega um pouco desse contexto também, que é o Goku Black da Demoníaca Fit. No Goku Black, eu acho que a Bandai não fez sacanagem não, ela lançou a primeira versão dele ali muito boa. Acho que até o original da Bandai deve um pouco na questão dos itens, e é isso que a Demoníaca Fit, a versão da Demoníaca Fit melhora. Então, a Bandai não fez sacanagem. Mas a Demoníaca Fit entendeu que faltava, sei lá, a foice do Black, algumas mãozinhas inéditas ali para o Black, que o Goku Black usa no anime, que a Bandai não fez, e a Demoníaca Fit foi lá e implementou em sua figura. Então a gente tem uma qualidade também reduzida ali em comparação ao original, mas uma qualidade altíssima envolvendo a escultura, os itens ali do personagem que a Demoníaca Fit conseguiu entregar. Então faz aqui com que ele esteja na lista como um dos melhores alternativos já lançados. Segundo da lista aí, Goku Black da Demoníaca Fit. Mais um da nossa lista agora é o Goku Super Saiyajin 3 da Kong Studios. O contexto dele que, né, faz ele estar aqui é simplesmente porque ele é a melhor versão criada de um action figure articulado do Super Saiyajin 3 do Goku. É isso mesmo que você ouviu, simplesmente uma empresa alternativa que não é a Bandai conseguiu fazer um Super Saiyajin 3 que até hoje a Bandai não conseguiu. Um Super Saiyajin 3 imponente, com uma escultura excelente, com roxinhos maneiros. Todos os Super Saiyajin 3 que a Bandai fez até agora, eu não gostei porque, sei lá, algum roxinho não me pega. A escala às vezes é errada, a coloração, como é no caso do primeiro,
1.0 lá. É muito estranho. Aqui no caso não. A Kong Studios, uma empresa pirata, foi lá, fez um molde novo 3.0 com uma excelente qualidade e entregou aí na sua versão final. Claro que existe um problema envolvendo esse aqui, porque é a questão do preço dele, é algo muito absurdo. Você encontra a galera, porque a galera também, né, foi comprando a rodo, viu a qualidade extrema que tinha o boneco, então ele super valorizou. Então não é impossível aí de você encontrar alguns anúncios no eBay da galera que comprou e está revendendo agora por valores de 300, 400 dólares, que aí convertendo dá mais de R$1.000. Então, infelizmente é muito difícil de você comprar, mas em questão de qualidade ele tinha que estar aqui sem dúvidas. É uma excelente versão aí do Super Saiyajin 3, para mim a melhor versão já feita aí por uma empresa envolvendo um Goku Super Saiyajin 3 articulado. Próximo da lista agora é o Zamasu da Demoniacal Fit. O Zamasu ele bebe muito do contexto também do Goku Instinto Superior, exclusivo de evento lá que a Bandai fez. Porque a Bandai fez a mesma estratégia, só que no caso aqui ela colocou o Zamasu para ser vendido na loja da Premium Bandai dos Estados Unidos. E aí com isso ele supervalorizou, é difícil de você comprar. Se você encontra um Zamasu original, ele é extremamente caro. E aí o preço dele eu acho que não condiz até com o personagem, não valeria a pena de maneira alguma de você comprar. Então, mais uma vez a Demoniacal Fit entendendo essa brecha que a própria Bandai criou, foi lá e fez a sua versão, e é uma versão muito boa. Eu tenho ela aqui, em breve vai ter review no canal, e ela é excelente, ela é muito boa mesmo, ela tem até itens novos também, e uma escultura, articulações, firmeza ali na peça, muito boa. Então, recomendo demais a galera que não tem os Amos e gostaria de ter, e atrás até do da Demoniacal Fit do que propriamente o da Bandai. Então, Zamasu da Demoniacal Fit merece estar nessa lista. Próximo aqui, eu quero colocar as cabeças do Vegeta da Tousen Art Toys. Vou colocar um asteriscozinho nessa parte aqui da lista, porque é só a cabeça do Vegeta, não é o corpo, não é o boneco inteiro ali que vem na caixa, é só a cabeça mesmo. Mas essas cabeças são de extrema qualidade e uma empresa alternativa conseguiu fazer um trabalho muito melhor que a Bandai jamais neste momento aqui conseguiu entregar numa head sculpt do Vegeta. Então a gente tem aí as heads, eu acho que de todas as transformações do Vegeta, desde a forma base até a forma do Blue Evolution, a gente não tem o Ultra Ego, mas todas as outras a gente tem com uma extrema qualidade ali de roxinhos, de expressões, de escultura, de pintura. É muito bem feita mesmo. Eu imagino que as que mais ficaram conhecidas aí foram as heads do Majin Vegeta, porque a galera vai lá, compra e reutiliza ali no corpo ali do próprio Bandai às vezes, ou até no corpo alternativo aí que a Demoniacal Fit fez do Majin Vegeta, e aí fica simplesmente a melhor representação que a Bandai não conseguiu chegar de maneira alguma lá no seu Majin Vegeta lançado. Então esse complemento aí, Vegeta, as heads do Vegeta da Tousen Art Toys tinham que estar aqui, e eu recomendo demais caso você queira melhorar muito a escultura do seu Vegeta na sua coleção. Mais um aqui da nossa lista, mais um Goku, o Goku GT da Demoniacal Fit. Aqui a gente não tem nenhum contexto, é só falando da qualidade que tem essa peça. Eu trouxe review aqui recentemente no canal para vocês, e ela é muito boa. Para quem gosta do GT, para quem gostaria de ter uma representação desse uniforme aí do Goku no GT, é excelente, é a melhor versão aqui. A gente ainda não tem a versão da Bandai, mas é uma baita escultura, baita itens, vem muita coisa na caixa, vem Red Super Saiyajin, então é muito completo mesmo e vale a pena para quem gosta dessa versão aí do Goku de pegar. E quem não quer esperar o da Bandai, eu acho que vale muito a pena, já que eu não tive nenhum problema, não tenho nada a reclamar desse Goku da Demoniacal Fit aí, o Goku GT da Demoniacal Fit. Então recomendo, e com certeza ele tinha que estar nessa lista. Mais um Goku pra gente fechar aqui, o Goku Super Saiyajin 2 da Demoniacal Fit também. Mais uma vez tem um contexto de que a Bandai transformou a versão dela do Super Saiyajin 2, a única transformação que faltava ser lançada, em um exclusivo de evento, uma baita sacanagem, já que é basicamente o corpo do Super Saiyajin Full Power com a head do Super Saiyajin 2, sendo que era algo que eles poderiam ter feito lá com o Goku Super Saiyajin Full Power, de simplesmente acrescentar a head do Super Saiyajin 2 na caixa do Full Power. Mas é Bandai, a Bandai não vai fazer isso, ela é bem espertinha e simplesmente criou uma versão exclusiva de evento. Demoniacal Fit, mais uma vez, vendo essa brecha, criou a dela, que tem muita qualidade também.
tem uma pintura diferente ali nos cabelos. Eu acho que até em alguns casos melhoram os roxinhos, então é uma baita opção para quem quer ter o Super Saiyajin 2 na coleção, de pegar aqui. É uma figura excelente, cheia de itens, que também fecha essa brecha que a própria Bandai criou. Recomendo demais para quem não tem o Super Saiyajin 2, quer fechar aí a coleção, as transformações do Goku, de ir atrás e comprar, caso você não queira pagar mais de 600, 700, 800 reais no Super Saiyajin 2 da Bandai. Bom, então essa era a lista que eu queria trazer para vocês nesse vídeo aí dos Piratex envolvendo a coleção de Dragon Ball da SH Figuarts. Quero falar para vocês que essa aqui é a parte 1. Se eu deixei passar alguma figura aí extremamente de qualidade aí, Piratex, que você acha que já foi lançada aí, comenta a sua lista também dos melhores alternativos, das melhores figuras piratas já lançadas aí envolvendo a coleção de Dragon Ball da SH Figuarts. Mais uma vez, quero reiterar os grupos de promoções que estão aí na descrição, tanto do Telegram quanto aí do WhatsApp. Escolha aí qual a melhor plataforma para você e acessa lá os nossos grupos para não perder nenhuma das promoções que vão rolar aí no dia 11/11 no AliExpress, beleza? Vou ficando por aqui, é isso, nos vemos no próximo vídeo, até a próxima, fui!